ali, porra. Tava com você ali, cara, porra. O primeiro foi tu, foi? O segundo quem foi? Sei não. Ou foi esse homem? Eu fui depois dele. Eu fui o segundo. Eu fui depois dele. Quem foi ele? Eric. Rodou? Várias vezes. Hã? Tu rodou? Rodou, esse é um rodou. Esse é um rodou. Eu rodei uma vez. Rodei duas vezes, mano. Eu rodei uma vez. Eu tava com esse homem aqui, pô. Duas vezes, porque eu desisti de passar pra não atrapalhar. Homem, teve... Foi, pô. Teve uma hora que esse homem ficou de frente. Não, pô, porque a gente ia se encostar, pô. Hã? Não, eu peguei o primeiro carro que eu peguei. É assim que eu desci. Assim que eu peguei a primeira curva, o carro morreu. Aí eu encostei lá, o cara vai nesse aqui e tava lá. Aí eu peguei o carro, depois. Quando eu desci aqui na reta, o bicho quebrou alguma coisa, um volante funcionava. Eu parei de novo. Aí o cara largou um carro daqui pra mim lá. A gente já tinha largado? É? A gente já tinha largado, não? Homem, teve esse homem que tava na curva ali, que ele ficou de frente pra mim. Homem, eu fui de frente pra esse homem. Caralho, tá de frente! Eu filmei. Tá filmando aqui, tá filmando ainda? Passou por mim, fez uma bala aí. Então eu filmei. Foi tu? Tem alguém? Foi o primeiro que passou de mim. Ah, o primeiro passou você? Não. Foi você ou você? Já no meio da negócio? Ah, não. No meio da prova aí. Foi eu, o primeiro passou foi eu. Esse é o manda demais, irmão. Esse é o manda demais. Ele passou de conta, agora eu vou pegar. É moral, pô. Na primeira volta, esse homem já tava bem longe. Pega a porra nenhuma. Pega não. Quem tava com a GoPro no Uber, era tu, né? Era ele. Ele passou de mim agora, o outro tá atrás. Eu, cadê? Tu é doido. Eu botei atrás pra ver se segurava, o carro tava de lado, assim. Tá de lado mesmo. Ei, é todo um esquema. Agora essa descida aqui é hard, viu? O cara não desce. É doido. Ei, eu pensei. Tu desceu alguma sem frear? Você freou ali? Sem frear com a curva ali? Eu tentei freio. Duas vezes, hein? Acho que dá, viu? Já tirar o pé do freio. Olha a foto ali, ó. Qual foi aqui que tu freava? Não, tá sempre que as duas últimas lá no final, freava não. Você é doido, é? No final freia. É, frear o quê, porra? Agora é bom mais gente, porra. É. É grande. É que é muito grande. É muito grande, porra. O negócio. Massa, ei, a mãozinha. Minha mão. Ei, quando você pega. Quem é o melhor? É ele. Pega esse aqui, o melhor carro. Quando tu pega a zebra? Quem é, Elizabeth? Ei, a zebra é o carro que eu também pra fora o negócio. A zebra segura o carro, pô. Se o carro tiver comida.